ఏంటి లాబర్ గారి లాబర్ గారి లాబర్ గారి అరే వందర అక్కడ Lanjut deh.
Maluku Beso. E Benave. E na pedir a presença de Valdir junto de Consulete. Presença de Valdir junto de Consulete. Suma que não fala com vós. Até ainda tem mudança. É o grupo na Ria, aquilo outro na Subi. Para ir mostrar também essa façanha. Não fala com como não resiste ali. Presença de rego no terreno. Que... também presença de representante do Unicef. E manga de outras personalidades que eventualmente não nunca consegui identificar. Instituto Politécnico Nova Esperança, fora de quatro paredes, para resgatar um turudo que estava em desaparecer. De todas as máscaras, fazia um trabalho extraordinário, iria mar, iria mar. Juventude na mostra como muito bem, se não quer falar presença de rádio e de rano não resiste ali só para confirmar sua presença, está ali desde primeiras horas a estar de forma cultural. Salve de palmas para ele de forma tradicional é aquilo que de nós não vamos iniciar. Cada quem a esse nível vive e contribui para resgatar ou para manter aquilo que tem e para preservá-lo, porque senão é complicado. Quem está na lista de desaparecer aquilo que de nós, mas não cai na seta. Muito obrigado, Regro, pela sua presença. Muito obrigado, muito obrigado e muito obrigado. Vende tradicionalmente. Ali está ancora ali. E quando morde o calomere na área, exige ele de sal. E cara é mansava. Bom, talvez está bebendo a mão. Um, dois, três, quatro, cantura. Cantura, ainda não precisa falar nada. Yo, os que não sabem. Cantura, diga-me, ainda não precisa falar nada. Tchau, mamã. Tchau, mamã. Destino de cantura, você está acompanhado de ser fanado. Olha, não é, toca. Ah, não é, Regro, muito obrigado por tomar lugar. E lhe diante, não é pedir que eles que saem para conversar para a tocadura que nós formamos ali. Não diga, não surra lá, não diga, não diga, não vai. Não diga na terra tocadura, para a posição. Thank you.
Thank you.
grande trabalho. Condução um trabalho extraordinário. Rádio TV, Rádio Jovem. Não colaborar, não te atrás, não deixe passar os caras de entrar para si. Equipa.
Depois de Ares de Chimis e na continua a animação de Manga de Músicos. Festa de Interúrio por Ipenardo. Somebody. Thank you.
Thank you.
Okay.